Olá amigos e amigas, tudo bem? Eu sou Edinaldo Silva. Pessoal, estou passando aqui para ensinar você como criar uma conta no AWeb. Então, você me achou nas redes sociais ou achou alguém que indicou o link para você? Você vai fazer o seguinte, você vai clicar no link da pessoa, né? Aqui é o meu link, no caso. Você vai clicar nesse link, vai abrir a página, o site do AWeb. Você vai vir em seguida clicar aqui, ó. Junte-se o AWeb Brasil RJ no AWeb, na AWeb, no caso sou eu. Você vai clicar aí. Então vai abrir essa página para você criar a sua conta no AWeb. Aqui você vai colocar seu e-mail, no caso Gmail, pode ser o e-mail que você usa. Nome de utilizador. Tudo junto. Vou colocar meu nome que eu já uso, mas não vai dar certo. É só um exemplo. Só. Edinaldo Silva RJ. Edinaldo Silva, pronto. Carlos Souza. Patrícia Mendes. É mais ou menos isso, pessoal. Você vai colocar. Você vai subir um pouco. Aqui a senha. Entendeu? Subir um pouco, repetir a senha, eu estou dando um exemplo, pessoal. Aqui você vai colocar esses números que vai aparecer na hora que você estiver fazendo. São números diferentes, não é números repetidos. Vai subir um pouco, vai clicar aqui, ó. Criar conta. Você clicou aqui, você vai criar a conta, vai uma notificação para o teu e-mail, você clica no e-mail, valida e um código para o seu número do seu telefone. Pronto. Está criada a sua conta no AWeb. Aí é só você configurar, tanto pelo celular quanto pelo PC. Funciona dessa forma. Espero que vocês tenham compreendido. Grande abraço, tá pessoal? É assim que funciona. Fui, fui! Eu vou deixar meu link de cadastro na descrição do vídeo. Seja bem-vindo à plataforma AWeb.